8 horas 37 minutos em Campos, de volta com Folha no Ar, reta final do programa de hoje e com temas não menos importantes do que os anteriores também, para a gente fechar esse programa que tem o oferecimento de Proteus, Unimed Campos, Laboratório Plínio Bacelar e Vacina Plínio Bacelar, com apoio de RadMed. Fui ali dar uma olhadinha no sol para conferir, tá igual aquela lâmpada de geladeira, né? Tá até iluminando um pouquinho, clareando, mas não esquenta nada, pelo menos agora, né? Neste momento. O tempo também tá um pouco nublado ainda, o sol vai aparecendo aí acanhadamente, mas a temperatura já começa a subir. 22 graus agora, neste momento. A gente começou o programa em torno de 19 graus, segundo o Instituto Nacional de Meteorologia. E a máxima para hoje é de 27 graus. E nessa previsão, não tem chuva para hoje. Não tem chuva para amanhã. Nos próximos dias não tem chuva. A previsão traz aí pelo menos 14 dias de antecedência. Não tem chuva nesses próximos dias, pelo menos hoje. E também não teve chuva, pelo menos assim, muito garantido, nos últimos 60, mas é bem provável que tenha passado disso aí um pouco mais aqui para a região. Nesse bloco agora, para conversar com o João Gomes Siqueira, diretor do Comitê Hidrográfico do Baixo Paraíba, com a Luísa Abreu Barbosa na bancada, tá para a gente falar sobre justamente essa questão da estiagem. E aí entra aquele tema também, né, da característica climática de Campos, que precisa ser readequada, como a gente já deu um toquezinho nesse assunto aí no início do programa, que inclusive é um projeto de lei do então deputado federal Vladimir Garotinho, de número 1440, e agora eu não sei se é de 2019 ou 2018, acho que 2019. Ô, João, é porque assim, é muito interessante ele falar, o projeto de lei vai transformar aqui as considerações das características climáticas de Campos e o que isso vai mudar, o que não vai. Mas essa estiagem, até que ponto é possível melhorar, diminuir esses problemas causados por essa estiagem? E o porquê dessa estiagem tão longa, mais uma vez, se é que é possível explicar? A gente está, né, já há mais de 50, mais não, há cerca de 50 anos, começou esse movimento de ecológico, etc., né, e os cientistas apontando, né, a ação humana sobre o clima da Terra. E hoje a consciência já mudou bastante, né? O clima da Terra é muito mais influenciado pelas mudanças planetárias, temperatura do mar, etc., vento, etc., do que somente pela ação humana. Então, muitas coisas em jogo. E a gente está vendo, né, as chamadas mudanças climáticas acontecendo mais intensamente agora. Talvez estejamos entrando num novo ciclo, né, de mudança climática, mas a previsão e a gente já sente isso, né, naturalmente nos dados monitorados, de que a distribuição de chuvas, de estiagem, de eventos críticos mudou. É uma consciência geral de que as chuvas são mais intensas em menor espaço de tempo. Mesmo que estejamos lá com 1.000, 1.200, 900 milímetros por ano em diversas regiões, mas as chuvas estão mal distribuídas. E é o que está acontecendo agora. Mais de 60 dias sem chuvas, quer dizer, deveria chover pelo menos um pouquinho, né? Na nossa região, essa classificação climática, né, para semiárido, como tem no norte do Espírito Santo e no Nordeste, é que são regiões que chovem. Nós, em 30 anos, em vários anos, tem 17 anos em 30, que choveu cerca de 600 milímetros por ano. Isso é dramático para a nossa região. A nossa Baixada Campista, se houvesse uma chuva regular de 1.200 milímetros por ano, né, 100 milímetros por mês, seria o ideal, né? Todo mês chover 100 milímetros. Poxa, as nossas lagoas, nossas pastagens estariam lindas, mas isso não acontece. Chove muito no verão, chove pouco no inverno. Aliás, não chove muito nunca aqui na nossa região, por isso que é semiárido, né? Chover muito aqui só, mas a distribuição tá tão
tão aleatória, tão mudou tanto, que nós tivemos em março 270 milímetros em poucas horas, poucos dias. Não é? É, isso é raro de acontecer aqui em Campos, na nossa Baixada Campista. Choveu muito em março agora, abril, não é? Dia 26 de março, uma chuva em alguns locais chegou a quase 400 milímetros, causando um desastre em várias cidades do norte e noroeste fluminense, né? E o sul fluminense, e o sul capixaba. Então, isso é uma prova de que as chuvas estão mal distribuídas, chovendo muito em pouco espaço de tempo. Isso não causa benefício, só causa malefício, porque na nossa baixada inunda tudo. O que fica é muito pouco. O ideal é chover, como eu falei, 100 milímetros todo mês, mas isso não acontece. E, nós estamos, e acontece isso também em toda a bacia, em todo o Brasil, evidentemente. É, nós dois somos regulados por dois fenômenos principais, Laninha e El Niño. Né? É, nós estamos exatamente na mudança do El Niño para a Laninha. Então, a gente não sabe nem o que vai acontecer. Se vai chover, nós estamos vendo, a previsão não sabia se ia chover pouco ou chover muito, ou normal ou menos. A gente está vendo que está chovendo menos do que o normal. Mas por quê? Nós estamos numa zona de transição. Então, isso aí, como você falou aí na Água do Paraíba, né? Deveria ter se intensificado o tratamento da água, talvez preventivamente. É muito difícil você fazer isso, porque como é que você sabe se vai vir esse bloom de algas tóxicas ou não? Só depende da temperatura, depende da chuva, depende não só a chuva aqui, mas a chuva montante, depende da renovação de água. Então, é muito difícil você prever e fazer uma operação dessa, né, sem que você tenha dados concretos. O que se faz? Aí a Defesa Civil vive muito disso, né? A Defesa Civil hoje ele trata o evento crítico no momento do evento e pós-evento, mas deveria tratar também o pré-evento. Mas isso custa recurso, né? Então é mais fácil, Luiz e Cláudio e todos, a gente fazer essas ações que a gente está apregoando, melhorar a... Por que eu falo só vazão de rio? Eu fico falando vazão, vazão, vazão. Porque na nossa região não chove. Se chovesse bem, esses efeitos de baixa vazão seriam minorados, mas não chove na nossa região. Não vem água de outros estados e outras regiões para cá pelo leito do rio. Então, esses fatores se comungam e traz a consequência que nós estamos vendo aí agora, essa semana. Então, não tem chuva e não tem vazão. Nós não temos água de qualidade na nossa região. Nem para a agricultura, não é? Para você, né, manter a agricultura, a produção agrícola, nós estamos na maior região produtora do estado do Rio de Janeiro, né, uma grande região produtora aqui, e nós não temos chuva para manter uma produção agrícola regular. Então, essa classificação de semiárido viria compensar, viria talvez a trazer recursos, benefícios, que pudéssemos compensar essa falta de chuva tanto para a agricultura quanto para outras, as lagoas, questões ambientais que possam ser valorizadas também mais ainda, né, para que a gente possa... Nós temos 22 lagoas, sofre muito essa época. Então, nós temos falta de chuva, nós temos que compensar de outra forma. Como fazer? Então, essa é a nossa grande luta, e mobilizar principalmente os órgãos governamentais, federais e estaduais, que têm os recursos, né, para que possam fazer ações que venham a minorar esses efeitos das mudanças climáticas, principalmente na nossa região. E aí, só para terminar, o governo do estado, nós temos um contato mensal com o governo do estado, solicitando obras, obras, obras para a nossa região. Alguma coisa está sendo feita, por exemplo, Limpa Rio está limpando os canais de Campos, né? Isso dá um alento bastante na nossa região, tanto em termos de drenagem, quanto em termos de diminuir, né, essa contaminação no centro da cidade, pelo esgoto tratado mesmo, né, que, como eu falei, ainda é lançado nesses canais, mesmo tratado, isso não seria o ideal. Mas essas ações estão em curso. Mas a gente precisa de muito mais, e ações federais, inclusive. Nós temos aqui, tivemos aqui, gostaria de destacar uma coisa, só existe vida na Baixada Campista pelas ações do DNOS, que saneou essa região, drenou essa região, talvez em excesso, sim, mas
Por isso, hoje, nós precisamos de mais recursos para poder regularizar esse sistema que foi, talvez, drenado excessivamente. Nós temos um projeto, como eu falei, de recomposição da adução forçada das oito comportas do Paraíba do Sul, para que nós pudéssemos recompor essa baixada campista, né, em água com qualidade, evitando a salinização do solo, etc., melhorando a vazão da Lagoa Feia e de outras lagoas. Mas tudo isso cai na vazão do rio. Nós precisamos do rio. O Rio Paraíba é o nosso grande manancial. Nós precisamos dele no norte fluminense e nós temos que lutar juntos para a recuperação desse rio, já que eles usam ele acima e não cuidam dele como deveriam aqui abaixo. Então, são 8h48, a gente está chegando perto do final do programa. Nesse bloco está pautado mudança climática, mas antes de entrar nesse tema, fazendo pergunta, o Rodrigo Silveira registrou agora, editor de fotografia da Folha, registrou em vídeo e imagem, agora, por volta de 8h30, fotos de uma parte do Paraíba de cor negra, né? Ali na altura da Ponte General Dutra. A gente está evidenciado em foto e vídeo e está ainda tentando apurar para saber o que é. Mas é uma coisa que não é incomum, né? E a gente não sabe ainda a causa, mas isso apareceu na manhã de hoje. Altura da Ponte General Dutra, uma língua preta ali no leito do Paraíba. Dito isso, e a gente espera, né, maiores informações sobre... Estamos apurando maiores informações sobre esse fenômeno visual, né? Mas Paraíba tá na crista da onda, né? O Paraíba está na crista da onda. É até um jogo de palavras. Enfim. A questão da mudança climática. Você falou no primeiro bloco que esse fenômeno das algas, ele ocorre porque o rio, ele quase com estiagem, não só aqui, como nas suas regiões de cabeceira, no resto do estado do Rio, em Minas e São Paulo, baixa muito o nível, estamos hoje com 4,60 metros, né, um nível bem baixo, e ele reproduz uma ambiência quase de lagoa, né? Pouca vazão, pouco fluxo de água. Lamego, quando começa a estudar, Alberto Ribeiro Lamego, começa a estudar, achando a formação aqui da nossa região, ele vai dizer, ele cria a tese chamada Delta Pé de Ganso, né? Um delta ramificado, com vários dedos, né? Seria, então, a Lagoa de Quipari, a Lagoa do Açu, de Quipari e de Gruçaí, elas foram braços alongados de foz, braços secundários dessa foz, que com o tempo foram perdendo força de posição ao mar, viraram lagoas alongadas. A senhora disse que parece um charuto. O Rio Paraíba, há 10 anos, fechou a foz entre a Tafona e a antiga Ilha da Convivência, passando a ser só uma coisa, né? Não existe mais Ilha da Convivência, né? Você vai andando para a Ilha da Convivência hoje. Ilha, portanto, é um espaço de terra cercada, joga por todos os lados. Você vai andando e você não for Cristo, aquilo não é mais ilha, né? É só Cristo para caminhar sobre as águas. Temos ainda aberta a foz natural que vai ali do Peçanha, do Peçanha, que é seguinte, até Gargaú. Essa foz continua aberta, né? Os barcos utilizam para irem pescar no mar. Esse fenômeno que aconteceu com a lagoa segundo o Lamego, quer dizer, aconteceu com a lagoa de Quipari, aconteceu com a lagoa de Gruçaí, aconteceu com a lagoa do Açu, ele corre o risco de acontecer no próprio braço principal do rio, até porque se fala muito em vazão, né? Hoje em dia, em termos de vazão, a foz, em termos mecânicos do Paraíba, não é mais a Tafona. Ela é o Guandu, né?
que hoje o Rio vai para Guandu, para Barra de Santa Cecília, né, para atender diálogo Grande Rio, e vai desaguar na Baía Sepetiba, né? Então, como é que você vê essa questão? Aloysio, a sua provocação foi fantástica. Eu gostaria de falar aqui umas 3, 4, 5 horas sobre esse tópico que você levantou agora, mas certamente eu não vou fazer isso com o seu público, né? Seria desgastante demais. Mas é apaixonante, é a minha vida hoje é dedicada a exatamente isso que você falou aí, a estudar isso aí. É claro que eu não quero me comparar a um Aristides Sofiati, né, que descreve isso com riqueza, depois de Alberto Ribeiro Lamego, mas é, nós vimos, Eloísio, várias coisas no comitê de bacias que você fala aí. Primeiro que eu vou deixar por último a Foz do Guandu, tá? Vou falar da Foz, das fozes do Paraíba. O Paraíba sempre foi um delta, ele sempre teve várias fozes, não é? Ele tinha a Barra Velha, né, que é ali Barra do Furado, aquela região ali, Gruçaí, Quipari. É o que que acontecia? De São Fidélis para cá, em Tereré, o rio entrava ali em Fazenda Grande, quando enchia, né, entrava em Fazenda Grande e adentrava a Lagoa Feia. A Lagoa Feia era a foz do Rio Paraíba do Sul, depois, né, de tanto sedimento e tanto carreamento da porção mineira para aqui essa região, né, de sedimentar, o rio abriu um novo canal, que é o que conhecemos hoje, né, de São Fidélis até Atafona. Mas o canal do rio antigamente era pela Lagoa Feia e Barra Velha. Isso existe até hoje. Até hoje nós temos uma entrada de água artificial ali em Tereré, que alimenta, né, o Rio Preto, e o Rio Preto é Ururaí, Lagoa Feia e Canal das Flechas. Ainda existe essa foz. O rio hoje tem 3 fozes, né, artificializadas. É, uma nessa que eu estou descrevendo, em Tereré, Lagoa Feia, Barra do Furado. A outra, a própria Foz de Atafona, que não é mais Atafona hoje, a Foz hoje é de Gargaú, né? Atafona não existe mais, a Foz de Atafona. Que esse é um processo natural, Aloysio, você percebe, né? O deslocamento da foz de sul para norte, né? Isso é um processo natural. Foi um processo que seria milenar, foi centenário, porque, né, por causa do Guandu. Eu acredito que o Guandu tenha acelerado esse processo pela baixa vazão. Então, e tem uma outra foz que você não citou aí, que eu gostaria de te mostrar aí qualquer hora, parece que vai ser em breve, que é a foz do Rio Guaxindiba. Em 1938, Saturnino de Brito, Aloysio, fechou esse canal do Tereré com um dique de pedra. O rio não entra mais lá naquela região. E depois, em 68, fechou a foz as duas fozes, né, da Lagoa Feia e do Guaxindiba, né, fazendo os dois diques, um que vai a São João da Barra e outro que vai a Gargaú. Mas essas fozes têm uma comporta ainda, né, que na época de cheia, a água adentra essas comportas, uma é Tereré, que eu já descrevi, a outra é do Vigário. A água do Rio Paraíba entra ali no Vigário e vai até o Rio Guaxindiba, a foz do Rio Guaxindiba, que foi unido, foi criada uma nova foz do Paraíba, na foz do Rio Guaxindiba, pelo canal Antônio Rezende. Esse canal foi um canal artificial, assim como o Canal das Flechas, construído em 69, que ligou o Rio Paraíba do Sul à Foz do Guaxindiba, que eram duas fozes completamente segmentadas, diferenciadas. O Rio Paraíba do Sul é majestoso esse trabalho que ele faz aqui. Ele entrava em Tereré, se não fosse os diques, até hoje aconteceria isso. Ele entraria no Itereré, na Fazenda Grande, alagaria toda essa região da Baixada, que isso impediria a vida humana ali, e entraria também no Vigário, e o canal Nogueira ali, que era o Nogueira antigamente, né, antes do Vigário, e chegava, formou a Lagoa do Campelo, que também as pessoas se esquecem, né, a segunda maior lagoa do estado, a Lagoa do Campelo, ela vai lá próxima a São Francisco e volta pelo grande canal do Guaxindiba, que foi reaberto pelos escravos, né, no século XVIII, né, inclusive tinha um tráfico intenso de prancha de produtos do sertão das cacimbas, né, para o Rio Paraíba do Sul, para o Porto de Campos, o Porto de São João da Barra, o Porto do Natal Sul e Campo Novo, na Ilha do Gravatá. E dali, né, se a gente for falar de história, Luiz, a gente leva aqui meses conversando. Então é apaixonante. Assim, isso tudo está ligado à água.
Você sabe a RJ 214, né? O que é a RJ 214? A gente chama de Campos Farol. Foi o caminho dos sete capitães. É o divisor de água da Baixada. É o divisor de água da Baixada. A água que está à esquerda, daqui para Farol, né? Está à esquerda da 214, não é a mesma água que está à direita. A água que está à direita é a água da Lagoa Feia. E a água que está à esquerda é a água do canal São Bento e do Quitingute. São duas águas diferentes, que saem em forma diferente, mas que vêm do Rio Paraíba do Sul, formadas pelo Rio Paraíba do Sul. Mas tem um divisor de água. E o divisor de água da margem esquerda é a BR-101, Guarus, né? A água do Muriaé não é a mesma água do Campelo, né? Ela se une pelo Rio Paraíba do Sul, mas tem um divisor de água. Então, essa questão de cumieira, de divisor de água, de bacia hidrográfica, Luiz e Cláudio, é apaixonante isso. Não importa muito para nós a divisão administrativa de municípios. Não importa se é Cardoso, é Campos, é Italva, importa que é a bacia do Muriaé e, para nós devemos fazer a gestão como um todo, Luiz. Não importa que é São João da Barra, São Francisco e Campos, importa que é a bacia do Foz do Paraíba do Sul, que nós devemos fazer a gestão como um todo. Quando nós lutamos pelo aumento da vazão no Rio Paraíba do Sul, nós estamos beneficiando todos os municípios, nós estamos beneficiando a bacia hidrográfica. Esse é um conceito maravilhoso, apaixonante, que foi importado da França, né? Esse modelo de comitê de bacia hidrográfica, e o Brasil foi todo dividido em 240 bacias, comitês de bacias, né? E certamente as bacias hidrográficas do Brasil. Isso, esse conceito, esse movimento é que vai definir para nós a vida humana no futuro. Eu estou sendo pretensioso? Estou sendo pretensioso, mas é uma realidade. Né? A Europa hoje está recuperando os rios, né? Você viu em Paris, né? O rio usado como transporte. O rio era poluído lá também. Mas nós devemos lutar para que o Rio Paraíba do Sul volte a ter um Sena, um outro rio da vida desse aí. Desculpa, eu vou parar de falar, mas você mexeu com com o cerne da minha essência, que é a paixão que eu me dedico hoje pela UENF, que eu agradeço muito a esse tema, que é a água. Olha bem, são 8h59, deu uma interferênciazinha, mas a gente conseguiu captar bem aí o encerramento. Pois é, rapaz, e o que preocupa a gente é exatamente isso, né? Qual o futuro desse rio aí, o que vai acontecer com a gente? A gente só vê conversa aí, especulação desse desvio da água que a Luísa citou muito bem, né? Que é desperdiçada. É usado para tratar o esgoto também daquela região lá do Grande Rio, depois despejado na Baía de Sepetiba. Uma pena, lamentável. Bom, meu caro João, agradecer ao senhor, são 9 horas em ponto, né? O senhor nesse processo aí em Brasília hoje, em busca da titularidade lá no Comitê Nacional, né? e de Hidrográfico, não é isso? Desejar boa sorte para o senhor aí de recursos hidrográficos, o comitê. Desejar boa sorte nessa conquista aí, né? Soube que está polarizado também, para variar, como tudo nesse mundo atual. Nunca vi tanta polarização, mas desejar boa sorte para o senhor e, claro, evidentemente que o senhor assumindo aí ou tendo algum titular aqui da nossa região é benefício para a gente, é benefício aqui para Campos, é mais preservação, é mais cuidado, né, com os nossos rios, com a nossa água. Forte abraço para o senhor, muito obrigado e até a próxima, se Deus quiser. Obrigado, Cláudio. Peço perdão a Luiz, que eu esqueci de falar da Foz do Guandu, Luiz. Me empolguei com a história regional e a Foz do Guandu é tão importante que leva metade das nossas águas hoje, né? A metade sai aqui nas Três Fozes e a outra metade sai lá no Guandu, vai para a Baía de Senapetiba. Isso é o grande mal. E aí causa bastante tristeza a nós. Mas certamente abastece os cariocas, precisam de água também. Precisamos, Luiz e Cláudio, lutar para que todos tenham água. É a meta do comitê. Nós temos que fazer isso, Luiz, senão a sociedade vai perecer. Se nós não conseguirmos distribuir água e igualdade para todos, não vai haver vida no futuro. Não é ideologia, não é viagem, não. É a pura realidade. A água tem que é um direito de todos, nós temos que assegurar esse direito a todos, senão não haverá vida. Mas perdoe por falar demais e eu muito obrigado pela oportunidade. Saio daqui emocionado com o programa de hoje. Ah, legal. Falar demais, mas falar bem, falar certo, não tem problema nenhum, João.
Rapaz, eu desde criança ouço falar essa questão de que a água vai acabar. Agora, eu nunca vi. E aí, assim, posso afirmar aqui que isso está tão perto, eu imaginei que eu ia viver para ver isso. Sinceramente, né? É muito, muito perigoso. Meu caro Aloysio, obrigado por hoje. Vamos, conforme você falou, se puder anunciar, vamos seguir nessa pauta também. Eu acho que é isso, né? A imprensa, a gente é feito assim, né? O jornalismo, ele é feito, como você fala aqui, ouvindo sempre os dois lados, assim como é a democracia, tem que ter dois lados, não adianta. Não se faz democracia só com um lado. E, às vezes, tem muito mais do que dois lados, como também é o caso dessa questão do Rio Paraíba, que a gente vai ouvir outras pessoas também relacionadas a esse assunto. Obrigado por hoje, Aloysio, e até amanhã, se Deus quiser. Obrigado, Nogueira. Obrigado, Beto, na técnica. E obrigado, sobretudo, a você, João. Muito boa entrevista. Sucesso aí na tentativa aí de conseguir uma cadeira nessa comissão. Falei que seu tá igual do Brasil no Conselho de Segurança da ONU, né? Tentando arrumar uma cadeira cativa no Centro de Segurança da ONU. E eu acho que você conseguindo, é Campos que tá aí. Então é muito importante para cá. A despeito de ser também para você individualmente, acho muito importante para a cidade ter um conhecimento muito profundo sobre essa questão hídrica. Enfim, a gente tem que ser mais atento a isso, porque para não gerar esse tipo de coisa que a gente tá, atravessou a última semana, né? É como você falou, talvez fosse melhor não deixar gripado que tratar da febre, né? Acho que monitoramento é uma coisa que a gente deveria investir mais. Enfim. E aí as discussões que vêm atreladas a isso, SEDAI, Águas do Paraíba, enfim. Aí o cara que é de esquerda quer que seja estatal, a despeito de se o serviço for uma porcaria ou não, né? O cara que é liberal quer empresa privada, enfim, isso é uma discussão. É uma discussão mais contaminada do que o Rio pela Geosmina, né? Mas é isso, agradecer demais aí você, boa sorte aí em Brasília. E aproveita a carne de sol e o chope depois. Valeu. Obrigado, gente. Valeu, seu João. Obrigado. E amanhã. Por não... amanhã. E amanhã o Carlão Rezende, né, da UENF, do Laboratório de Ciências Ambientais, que fez o teste, né, na água do Rio Paraíba, a pedido do Ministério Público. E tomara que já tenha amanhã o prazo suficiente para sair aquela outra parte do exame também, que é sobre a toxina, se existe alguma toxina aí na água, né? Então isso é interessante, vamos torcer para que... Ô Cláudio, sim. Só uma coisa importante sobre isso que você falou amanhã, as análises, Aloysio, ontem pode não ter dado nada, hoje ou amanhã pode dar alguma coisa, as pessoas têm que entender isso também, tá? A análise tem que ser continuada, porque pode não ter dado toxina ontem, pode dar amanhã, não é terrorismo não, é só, a análise tem que ser feita sempre. E está sendo feito, né, sempre. Só que a pessoa tem consciência que o que não deu ontem pode dar amanhã. A natureza é contínua. Perfeito. Está em evolução. Perfeito. São 9:06. Fechamos por aqui, então, o Folha no Ar de hoje. Agradecendo a você pela audiência. Amanhã às 7 de volta, no oferecimento de Proteus, Unimed Campus, Laboratório Plínio Bacelar, Vacina Plínio Bacelar, com apoio de RadMed.